Olá, meus irmãos e minhas irmãs, que a paz de Deus e de Nossa Senhora chegue até vocês. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós, hoje, neste sábado, dia 9 de maio, uma data especial, porque já estamos às vésperas do Dia das Mães, e aqui nós estamos diante da imagem de Nossa Senhora, que é a mãe de todas as mães. Jesus está falando com seus discípulos e com os judeus daquela época, dizendo: se vocês me conhecessem de verdade, como dizem me conhecer, porque faziam várias afirmações e julgamentos sobre a pessoa de Jesus e nenhum deles era verdadeiro. Jesus diz assim: se vocês me conhecessem de verdade, conhecerias também o Pai, porque eu e o Pai somos um. Aí Filipe, ousadamente, sem entender nada do que Jesus estava dizendo, Filipe diz assim: Senhor, então mostra-nos o Pai, revela-nos o Pai. E Jesus deixa claro para Filipe: há tanto tempo estou convosco e ainda não me conheces? Eu e o Pai somos um. Jesus quer dizer que entre ele e o Pai não existe diferença alguma, porque isso seria impossível. O que é igual, não pode ser diferente. Qualquer diferença já significa que não é igual, e sim semelhante. Jesus é igual e não semelhante ao Pai. Ele nos fez semelhantes a Ele. Por que semelhantes? Porque trazemos a marca do pecado. Jesus não traz esta marca. Então, por isso, nós somos semelhantes. Dessa forma, nós entendemos que Jesus e o Pai, mais uma vez, são, é mais uma explicação convicta do Evangelho sobre a nossa fé. Essa fé em Deus garante a certeza de que Jesus é o Filho dele. Que o Senhor Todo-Poderoso te abençoe e te guarde neste dia, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, se inscreva em nosso canal e compartilhe esse Evangelho.